Olá a todos, muito boa noite e seja bem-vindo a mais um workshop da casa, neste que tem sido o evento relacional dos Dias do Jardim. É verdade, a Leroy Merlin está a proporcionar 3 dias bem recheados de temas ligados à temática do jardim para os mais apaixonados por este mundo, mas também para aqueles que querem iniciar esta atividade e não sabem bem como. Neste workshop da casa, pode contar com o tema Crio a Minha Horta Biológica. E para isso, tenho aqui hoje uma grande profissional que tenho a certeza que me vai conseguir ajudar com este tema, a nossa querida Susana Caseiro, que vem bem de longe. Portanto, Susana, obrigada por estar aqui connosco hoje e Obrigada eu, bem-vinda! Marta. Obrigada eu. Obrigada pelo convite. Tenho todo o gosto de estar aqui convosco. Igualmente, Para metermos Susana. mãos na terra, literalmente, e plantarmos aqui a nossa horta. Susana, o que é que nós precisamos para ter uma horta em casa? Por onde é que devemos começar? Quais são os acessórios que devemos ter? Diga-nos. Bem, então, nós não precisamos de ter muita coisa para começar. Às vezes podemos ter só um pequeno vaso e adequar ao nosso espaço, porque vai haver pessoas que vão ter uma varanda, provavelmente para umas floreiras enormes como Como estas, estas? que nós hoje já vamos plantar aqui nestas duas, mas mesmo uma destas já dá para imensa coisa. Mas imagina que não tinhas um espaço tão grande como este, tínhamos um espaço mais pequenino, podíamos começar com um vasinho mais pequenino, às vezes quase que no parapeito de uma janela, ou até mesmo num espaço pequeno, às vezes há pessoas que não têm sequer a varanda. Exato, há pessoas que não têm um espaço no exterior para poder ter a horta e É acho que ainda há verdade, muito essa ideia de que precisamos de um espaço muito grande. é verdade. É verdade, nós podemos ter realmente em vasos, podemos ter numa parede, também já há soluções para nós fixarmos suportes, ou seja, floreiras que são verticais, que nos permitem o Exato. cultivo na vertical, porque o que acontece nas cidades é que temos de facto essa limitação às vezes, não é? Nem toda a gente consegue ter realmente o espaço disponível. E aqui o importante é nós percebermos que há soluções para adaptarmos ao nosso espaço, à nossa condição, ou E ao seja, nosso estilo de vida. ao nosso estilo de vida também. A verdade é só uma, Marta. Imagina que tu não tens realmente, enfim, muito espaço e também não tens muito tempo e, de facto, até só achas muita piada a teres umas aromáticas, por que não? Ou até uns microverdes, às vezes, na tua cozinha. Pode ser realmente uma mini horta. Agora, o importante, eu costumo dizer, é que se nós quisermos ter, esse é o principal ingrediente para, de facto, termos a nossa horta. É o querer ter, em primeiro lugar. Depois, a gente adequa a tudo o resto. E o que é que nós precisamos de ter? De ter, literalmente, vais precisar, à partida, portanto, independentemente, como disse, da dimensão da tua horta, não é? Com mais pequena ou um bocadinho maior, vais ter, à partida, que ter as sementes. Convém ter umas sementes, que são, como tu sabes, é fácil encontrarmos as sementes, portanto, conseguimos adequar. Importante sempre adaptarmos as sementes, vermos quais são as sementes para cada época. Pois. Ou seja, normalmente, tu tens aqui algumas sementes, nós já tivemos aqui a selecionar. Imagina, se pegares num destes pacotinhos de sementes, consegues Numa perceber? qualquer? Sim. Normalmente existem os calendários que são indicados para as sementeiras, mas normalmente nas nossas sementes indica sempre a altura de sementeira. Ou seja, é importante perceberes que não vamos semear o tomate, por exemplo, em setembro ou outubro, porque será o tempo em que ele está a fechar um ciclo, não é? Pois, e depois semeamos e aquilo não dá certo e a gente acha que não tem jeito nenhum para a coisa. Pronto. E portanto é importante perceber qual é a altura certa de semear, não é? E à partida, claro, que imagina que só tens um parapeito de uma cozinha ou que só tens realmente uma pequenino vaso. Imagina que só tens um espacinho para um vasinho pequenininho assim. Sim. Não vais, à partida, cultivar uma courgette ou um pé de couve, porque, de facto, aí vais ter que limitar um bocadinho a tua escolha dos cultivos. Mesmo Claro. assim, conseguirias sempre ter, por exemplo, um cebolinho, uma hortelã, uma salsa, uns coentros, Portanto, temos também fazer aqui uma uma seleção seleção. daquilo que vamos plantar Exatamente. ou semear, porque também há Exatamente. diferença, não é? Também há diferença. Exato. Semear, acho que não é complicado as pessoas perceberem que é a partir da semente, é pegarem na semente e germinar então uma semente e começarem esse processo. E podemos fazê-lo realmente de algumas plantas que nos podem compensar fazer sementeira. Sai mais barato, é um bocadinho mais demorado. Pois, Deixar tudo para não tudo há vemos logo o vantagens e resultado. desvantagens. Exatamente. Ou seja, a sementeira tem duas vantagens grandes. É mais barato, um pacotinho de sementes, imagina, que te custa 1 euro e pouco. Consegue-te dar sementes aqui para fazeres imensas plantas e, portanto, compensa-te em termos económicos, não é? Se fores ter mais espaço e quiseres fazer as tuas sementeiras, por outro lado, demoras um bocadinho mais. Pois. Agora, o importante é perceber se está na altura certa de semear aquilo que tu queres realmente escolher para cultivar. E depois, podes sempre optar por escolher plantas que já estão às vezes disponíveis, mais avançadas, como é o caso, por exemplo, imagina deste pé de tomate, imagina que chegas um. Vocês até costumam ter aqui mesmo na Lerlata, também já têm Sim, hortícolas, às sim. vezes bem mais desenvolvidas, que nos adiantam um bocadinho o nosso tempo, não é? O nosso tempo de espera. Então, pode sempre optar por escolher algumas mais adiantadas e fazer, por que não, uma mistura. Portanto, é assim.
Imagina que tens este espaço todo para plantar a tua horta, Marta. Uma floreira destas, ou duas, como estão aqui. Por que não começares com uma mistura, não é? Algumas plantares. O que é que nós temos aqui? E algumas semeares. O que é que nós temos aqui? Para a horta de primavera, verão, portanto, nós estamos numa altura, março, estamos quase a iniciar a primavera, que já começa para a semana. Então, nesta altura, o que é que nós vamos fazer? Vamos fazer um planeamento da nossa horta de primavera, verão. Ou seja, são tudo cultivos que são adequados para esta época. Muito bem. O tomate. Eu digo sempre que o tomate é o rei da horta. Toda a gente tem tomate. Toda a gente que quer cultivar uma horta, quase sempre na altura do verão, gosta de ter tomate em casa. Por exemplo, o morango seria uma outra seleção que aqui. Quase toda a gente que, mesmo com pouco espaço, podes ter umas floreiras mais pequenas e ter morangueiro. Está aqui um pezinho de morango. O que é que também tens aqui? Tens aqui alfaces. Estas aqui já estão desenvolvidas, mas lá está, poderias semear tuas alfaces. Não é um cultivo difícil, é um cultivo bastante fácil. Isto compra-se mesmo assim. Portanto, nós trouxemos, tal e qual Exatamente. Como elas estavam expostas na loja. Exatamente. Estás a ver, esta já está desenvolvida. Elas são desenvolvidas em alvéolo, portanto, já tens realmente aqui essa Alguma possibilidade de trazer é? As tuas alfacinhas desta maneira. Estão adiantadas e sabes quanto tempo é que demoras a ter a pronta alface para poder escolher. Se a fores plantar a partir de uma plantinha destas, em 45 dias, nesta altura de primavera-verão, 45 dias a 60 dias, no máximo entre mês e meio a 2 meses, tens o teu pé de alface pronto para colher. É pouco tempo. É pouco tempo. O tomate demora um bocadinho mais. Só para termos aqui uma ideia, o nosso tomateiro, desde que nós plantamos um pezinho de tomate, assim, até que de facto nós começamos a colher tomate, temos que esperar cerca de 90 dias, pelo menos. Já é Portanto, mais um bocadinho. Já é um bocadinho mais. Temos aqui a cebola, que é sempre um cultivo que nós podemos fazer, cebola de primavera-verão, cebola de outono-inverno, também daria, há várias variedades. Temos o espinafre, neste caso o espinafre, está aqui, também está aqui o espinafre. Susana, só uma pergunta, dentro das variedades também há altura para cultivar? Dentro das variedades, há algumas variedades que são mais indicadas, por exemplo, imagina, algumas variedades de alface têm mais tendência a serem... a conseguirem resistir mais a temperaturas quentes, por exemplo, típicas do verão, do que outras variedades que são mais indicadas, às vezes, para outono e inverno. Claro que existem aquelas que nós conseguimos cultivar nas 4 estações. Eu digo sempre, as alfaces, de facto, é aquele legume que se consegue cultivar o ano inteiro. Tipo o rabanetes também, que é uma raiz pequenininha para colocar em saladas. Nós até temos aqui duas variedades temos de alface. Temos, diferentes, por exemplo. Esta aqui deve ser a 4 estações, com a certeza. A maravilha 4 estações, que não tem aqui a designação, mas não. Por acaso até diz aqui alface roxa. Há uma maravilha 4 estações que é indicada. Esta costuma ser também bastante resistente ao calor. E esta aqui, não sei qual é que é, mas é outra variedade. Há muitas variedades. Normalmente ela até está aqui a dizer alface lisa, é uma alface lisa, é aquela mais fofinha. Comum. Sim, não sei se é aquela bolinha, aquela que há uma caté tipo repolho, mas não acho que não é essa. Qualquer das maneiras, alface é aquela cultivo que eu acho que é muito prático para nós termos as nossas saladas. Imagina, Marta, que não tens muito espaço realmente na tua varanda, no teu terraço, se há coisa que tu podes ter muitas vezes é uma floreira com folhinhas para as tuas saladas. E ainda que seja pouco, o facto de poderes ir lá colher já é muito bom. 3, 4 às vezes folhas, para misturares, percebes, com outras folhinhas que tenhas no teu frigorífico, que tragas até mesmo da rua, acho que dá aquele toque sempre excepcional. Por isso, termos algumas plantinhas para adicionar aos nossos pratos, ou para seja aquele toque especial, por exemplo, porque não, semeares uma rúcula, no caso aí a rúcula já te aconselharia a fazer sementeira. A rúcula não aprecia muito e a transplantação. E há algumas que dão mais trabalho do que outras? Ou seja, Sim. se uma pessoa quiser iniciar agora... Sim. Há algumas que sejam mais aconselhadas, que não deem tanto trabalho ou que consigamos resultados mais rapidamente? Essa questão do trabalho é sempre relativa, porque é assim, normalmente as pessoas, eu costumo dizer que a história do trabalho é tudo muito relativa. Há alguns cultivos que de facto são um bocadinho mais complexos do que outros. E normalmente está relacionado, em termos proporcionais, costumamos relacionar a coisa com o tempo que demora para colher. Faz algum Sim. sentido, repara. Se uma alface tu consegues colher num mês e meio, 2, naturalmente é muito mais fácil então dizer que eu consigo, é mais fácil cultivar alface do que o tomate. O tomate exige um bocadinho mais, porque vais ter que aguentar o tratamento da planta, não é? Se ela tiver ali algumas exigências a nível de fertilização, porque ela vai Sim. ter algumas exigências mais específicas de fertilização, durante mais tempo. Portanto, a história do trabalho está relacionada com, quando dizíamos trabalho, está relacionada com o tempo com o para tempo cultivo. Vai, exato. Quais são os cultivos mais fáceis? Respondendo à tua pergunta, que eu já percebi, que se calhar não tens muita experiência e dizes assim, ok, Nenhuma. Eu quero começar. Então, quais são os mais fáceis? Para quem está a começar, quais são os cultivos mais fáceis? Olha, folhas para saladas, como eu digo, são realmente fáceis. Cultivos que se fazem em 60 dias. Então, temos a alface,
Temos, por exemplo, espinafres, que são folhas que nós podemos adequar e adaptar, como sabem, aquelas folhinhas. Temos aqui estes. Aquelas folhinhas pequenas também para saladas. Temos, por exemplo, rabanetes, que é um legume de raiz, mas que é um legume que consegue estar pronto entre 30 a 45 dias. É muito rápido o rabanete. Como sabes, são aquelas bolinhas, eles crescem realmente muito rápido. A rúcula, os canónigos, que é designadamente e vulgarmente conhecido como alface de cordeiro, que tem uma folhinha muito pequenininha. Portanto, são tudo cultivos muito fáceis de fazer. As mostardas, as folhas de mostarda que nós podemos semear, e normalmente são até folhas, às vezes aquelas misturas de folhas até para algumas saladas com toque mais asiático, assim, com um bocadinho mais apimentado. Gosto então, disso. Super giro. Que são as mizunas. Então, fazes essa mistura, em duas, três floreiras tu consegues ter facilmente, com dois, três pacotinhos de sementes, neste caso destas variedades. Ter uma mistura de saladas. Tens aqui uma mistura para saladas. E consegues ter isto, repara, entre 45 dias a 60 dias. Vamos pensar assim, é rápido, sim, não é? 60 dias. Agora, se tu fores cultivar legumes um bocadinho mais demorados, ou seja, que podes sim tentar fazer, porque é muito giro tentar fazer essa experiência, mas que demora um bocadinho mais tempo. Já dei aqui o exemplo, o tomate. Outro que tenho para aqui, que por acaso este aqui trouxe da minha horta, da minha germinação, das minhas experiências de germinação. A courgette. A courgette demora um bocadinho menos tempo do que o tomate. Estamos a falar agora de cultivos todos para esta época. O pepino, não sei se está aqui, acho que nós não temos não, aqui. Não, acho que pepino não temos. Não temos. Alguns cultivos de raiz que demoram um bocadinho mais. Poderia ser a beterraba, por exemplo, que tem estas folhinhas assim muito bonitas. Olha, trouxe aqui uns pezinhos de beterraba. Estás a ver? As couves demoram mais tempo. As couves será o cultivo para quem tenha apenas vasos, para quem tenha mesmo horta só disponível de pouco espaço em baranda, será aquele cultivo que eu menos sugiro. Porque podes conseguir ter couve, sim, mas terás sempre que ter e considerares que tens que ter um vaso de pelo menos metade destes. Pois, é preciso ter algum espaço, sim, porque a couve acaba por precisar de algum sim, espaço também para crescer, sim, não é? E a questão nem é só do espaço, ela é bastante exigente em nutrientes, ou seja, por exemplo, lá está, estamos a falar de cultivos mais demorados, são cultivos também que nos vão exigir mais equilíbrio nos nutrientes que nós vamos dar. O que é que nós vamos precisar depois para começar? Obviamente vamos pôr um substrato adequado para a horta, que já está fertilizado, que já está enriquecido com os nutrientes. Foi o que colocámos nestas floreiras. Foi o que colocámos aqui, exatamente, que é nós para começarmos, iríamos neste caso ter o cuidado, nós já fomos adiantando então a preparação destas floreiras com uma camada de drenagem, sempre obrigatória, isso é para qualquer tipo de plantação. A camada de drenagem com argila. Exatamente. Argila expandida. Aqui, exatamente, portanto, a argila expandida, poderíamos sempre adicionar alguns outros materiais para trabalhar ali um bocadinho mais de porosidade, mas esse é sempre o mais interessante, porque nos permite também retenção de alguma água e poupar ao mesmo tempo essa água que depois no fundo não sai. Claro. E acaba por ficar ali. Muita água na exatamente, planta. Ela ajuda a reter, não é? E depois vai libertando lentamente, portanto é bastante interessante nesse sentido. Depois, o que é que nós precisamos aqui em termos de cuidados de ter? Que a partida é lá está, não esquecer que este substrato tem nutrientes, mas vai ser preciso repor nutrientes, principalmente nos cultivos mais demorados. Uhum. Ou seja, até 60 dias eu não preciso me preocupar muito. A partir daí, é importante pensar que, se tiver lá o tomate, por exemplo, está na altura de lhe adicionar alguns nutrientes a mais. Que podemos adicionar ou com humus, por exemplo, que será, neste caso, um composto, é um fertilizante orgânico que eu sugiro sempre para colocar com este tipo de textura, mesmo sólido. Mas logo quando montamos as floreiras ou ao longo do tempo decidimos? Não, já é como depois, se fosse uma manutenção. Exatamente, numa manutenção. Ou então até mesmo com alguns líquidos que nós podemos regar, ou seja, fazer na própria rega, adicionarmos os fertilizantes e diluirmos, e já existem no mercado uma série de opções, não é? Que nós diluímos e vamos regar, vamos fazer uma fértil rega, não é? Durante o tempo. Portanto, é relativamente simples. Então, eu costumo dizer que o importante para nós começarmos com no fundo, a pensar que realmente tu se vais plantar é para garantir que vais querer, obviamente, colher. Então, é melhor pensar antes o que é que, de facto, tu queres, o que é que vais conseguir adaptar ao teu espaço. Exato. E pensar, de alguma maneira, quais são realmente as variedades mais indicadas para esse espaço. Ou seja, pensar pois um pouco. Pois não se pode misturar tudo na mesma, não é? Exatamente. Algumas chateiam. Exatamente. Algumas, de facto, que convivem melhor entre elas, eu já vou fazer daqui assim uma separação, já te vou dar aqui uma sugestão. Sim, a Susana tem que me dar dicas, que eu e hortas. Depois vais plantar desse lado, eu vou plantar deste lado.
Vamos plantar o tomate, porque estamos na altura do tomate. Muito bem. E juntamente com o tomate, a alface é sempre uma amiga de todas. Portanto, não sei quais é que tu queres. Quais é que tu preferes? Se a roxa, se... Pode ser uma qualquer. Se esta aqui. Pode ser esta. É? Pronto. Então tu ficas... Eu acho que te vou sugerir esta, que é para contrastar ali com o verde do espinafre. Então vá. Estás a ver? Ficas tu com essa escura, eu fico então, com esta. Então, só para explicar às pessoas lá em casa, Susana. A montagem destas floreiras... Portanto, nós colocámos uma manta geotêxtil. Certo. Depois colocámos para proteger, para não deixar passar a terra para baixo. Exatamente, porque água, estas, não é? Estas floreiras, se reparares, né, portanto, elas são de madeira e têm aqui estes frisos. Portanto, colocámos no fundo esta malhinha geotêxtil, que é uma malha que se encontra, não é? Portanto, com vocês têm também disponível aqui na vossa loja. E depois colocamos argila. Argila expandida. E depois o substrato. Depois, normalmente, por cima da argila expandida, devemos tapar com outra manta. Okay. Pode ser a mesma malha geotéxtil, pode ser esta mesma malha. Só para ela depois não ficar completamente entupida também com o próprio substrato. Para não ficar tão diretamente com a terra, não é? Exatamente. Portanto, colocamos outra malha e enchemos com o substrato. Este substrato é adequado para a horta. É? Ok, pois era isso que eu ia perguntar, se podia ser qualquer substrato ou se algum específico, neste caso aqui... Neste caso, como nós vamos plantar hortícolas, convém que seja realmente um substrato para horta, ou seja, um substrato adequado para plantarmos hortícolas, que normalmente é um bocadinho mais, digamos que, equilibrado em termos de nutrientes, ou seja, principalmente com aqueles que são os macronutrientes fundamentais, que é o azoto, o fósforo e o potássio, não é? O NPK, mas tem outros materiais, em termos de matéria orgânica, que depois, à medida que se vai, que elas se vão desenvolvendo, elas vão acabando por a bicharada que vai aparecer, que vai acontecer e que vai surgir, vai ajudando a degradar e portanto, todos os micronutrientes elas vão tendo. E vai alimentar a nossa plantinha, sim, não é? A nossa exato. Hortícola. E durante 60 dias, à partida, não precisas muito preocupar. É claro que, quando nós, nesta altura de outono, de primavera-verão, outono-inverno, não, primavera-verão, tudo cresce mais depressa, portanto, se tiveres cultivos que começam a ficar meio estagnados, podes ter que fazer uma fértil e rega. Agora, nestes próximos, lá está, um mês e meio, não vamos nos preocupar já. A partir daí, sim, vamos ter que olhar e perceber, porque vamos ter que adicionar alguns nutrientes, porque eles vão ficando, vão-se escutando à medida que vão crescendo. E mesmo se, por exemplo, tenho uma marquise que é fechada, não leva com muito sol, não há problema de fazermos estas hortas? Há problema, portanto, a questão do sol, ou seja, quando eu digo adaptar ao espaço, é adaptar ao espaço que tu tens em termos de área e também de exposição solar. Pois. E aí sim há tabelas, inclusive no meu livro eu tenho sempre essa indicação de quais de quais são os cultivos de sol pleno e quais são os cultivos de meia sombra. Os cultivos de sol pleno são, o que é que significa sol pleno? São os que precisam de pelo menos 6 horas de sol ou mais. Os de meia sombra, como por exemplo seria o caso da alface, tem aí tabelas que indicam isso, se é o sol pleno, se é meia sombra. Por exemplo, a alface é um cultivo de meia sombra, não precisa do sol pleno. A beterraba, os rabanetes, lá está, são cultivos que até ficam mais cá em baixo, se reparares. O tomateiro vai crescer um bocadinho mais alto. Tudo o que são legumes, frutícolas, que são o tomateiro, o pimenteiro, a courgette, vão ser sempre cultivos que vão precisar realmente desse sol pleno, ou seja, são 6 ou mais horas de sol. Pois, temos mesmo que terem atenção em exatamente tipo de hortícola que queremos plantar, ver o espaço que temos. E ver se temos sol. Sol, umidade. Temos sol. A umidade deve ser sempre gerida no sentido de nenhuma planta gosta de ser encharcada. Pois. Não há plantas que gostem de ser encharcadas. Quase tudo é difícil, não toleram a seca, não é? A seca quer dizer ficar o substrato completamente seco, mas não gostam de ficar encharcados. Portanto, ou seja, vamos precisar de ir mantendo uma regular umidade aqui no nosso substrato. Eu sugiro sempre uma rega automática, mesmo que seja em barandas, imagina, duas floreiras como esta já justificavam um sistema automático de uma micro-rega, que já existem também, vocês também têm uma série de opções disponíveis, que mesmo que não hajam pontos de água numa baranda, há soluções hoje em dia que dá para adaptar a depósitos, que conseguimos fazer essa gestão e que depois nos salvam bastante tempo, em termos de nós temos que ir regar, mas não só por isso, por causa da própria gestão da água, ou seja, acaba por ser mais facilitada. E poupamos água, não é? Acabamos por poupar água. Vamos começar com as mãos vamos na terra? Isso. Vamos lá. Vamos começar com as mãos na terra, ok. Começar na prática. Então é assim, Marta, eu vou-te dar o desafio sem dizer nada, okay? Eu já sei que não tens muita experiência, tinhas-me dito antes de começarmos este workshop, mas por isso mesmo... Eu vou-te dar aqui o desafio de plantares, fazeres essa conjugação do morangueiro com o espinafre, que é uma boa ligação, está bem? Sim. Já fica a indicação para as pessoas que estão a assistir lá em casa.
alface, como te digo, é amiga de todas, vais plantar alface. Agora, eu não te vou dizer quantas alfaces, quantos espinafres. Meu Deus! É uma gestão que vai ser feita por ti, ok? E no final eu vou dizer-te se está bem ou não está bem. Ok. Vou-te ainda sugerir que acrescentes aí uma flor. Eu gosto muito de acrescentar flores na horta. E vou-te sugerir, tens aí um... Amor perfeito. Um amor perfeito. E vais ter que dividir ainda um espacinho onde tu fores plantar o amor perfeito. Vais dividir. Vamos tentar pensar, só te posso dar esta sugestão. Okay. Imagina que tens esta floreira, que são cerca de 35 por... Deve ser cerca de 75 por 80, 80, não? Exatamente. Por aí. Vais dividir isto, imagina, em três partes iguais, ok? Ok. Está bem? Vais fazer assim. E a Susana vai fazer assim. Aí nesse lado? Eu vou fazer deste lado outro tipo de plantações, depois vamos partilhar o que é que cada uma fez. Ok. Portanto, o que é que eu te ia dizer? Onde tu plantares o amor perfeito, uhum, deixas o espaço, portanto, vais só plantar o amor perfeito, porque ainda vais ainda assim semear ali dois, três, quatro feijões. Vamos okay. semear. Começa pelo final. Amor perfeito, então? Começa por onde tu quiseres. Ok. A gente já vai analisar aí o que é que tu fizeste. Ai, meu Deus. E eu vou plantar deste lado o tomate, a alface, para tu veres como é que em pouco espaço nós vamos conseguir plantar tanta coisa. A e cebola. Para tirar esta florzinha do vaso? Aperto um bocadinho, não é? Boa. E puxo? Não é difícil. Muito bem. Ok. Não tá nada complicado. Realmente ela consegue desenformar facilmente. Se reparares, não está aqui demasiado enraizada. Uhum. Tá bem? Quando ela está demasiado enraizada, não é o caso. Devemos às vezes soltar um bocadinho a raiz. Aqui não é o caso. Principalmente quando as flores, quando a planta está cheia de flores, também devemos evitar, no caso, mexer demasiado nas raízes. Okay. Portanto, ela está ótima, não está aqui, não precisas de fazer grandes complicações, é só colocá-la. Então vai plantando o que eu vou plantando deste lado. Muito Quero bem. Ver as quantidades, como é que tu te safas aí com as quantidades. Eu também vou pôr as luvas, que é para ver se salvo as minhas mãos. Costuma usar luvas, ou não, Olha, nem sempre. Para as sementeiras quase nunca utilizo luvas. Mas estas são muitas giras, não são? Estas são muito giras, também são aqui da nossa loja. É para ficarmos aqui a combinar as luvas. Isto é engraçado, porque a pessoa compra isto e vem tal e qual assim. Portanto, é retirar e colocar diretamente exatamente, na terra, digo exatamente. Eu. Exatamente. Agora, pensa, é no espaço. Eu sugeria ter, se calhar, portanto, divide o espaço, como te digo, em três sim. partes e tenta perceber quantas é que tu aí consegues colocar e encaixar. É preciso teres noção de que a alfacinha vai crescer. Olha, Marta, a alface é assim, não é? Pequenina. Isto é uma bebê. Vai crescer. Durante os 60, 45 a 60 dias, que é o tempo que tu vais esperar para colher, só para teres uma ideia, ela vai crescer, vai fazer uma roseta. Claro que não precisa ficar tão grande como as que tu vês no supermercado, ok? Mas tens que pensar que ela vai ter que ter algum espacinho. Então, okay. tem isso em consideração. Então vamos lá. Vais pôr o morangueiro. Vou pôr o morangueiro. Okay. Vou pôr aqui ao pé do amor perfeito. E a Susana, aí desse lado, está a pôr o quê? Eu vou plantar aqui deste lado o tomateiro. Ok. O tomateiro. O que é que eu já estou a fazer mal? Continua. Eu ia-te dizer para juntares o morangueiro com o espinafre. Posso pôr o espinafre aqui ou não? Podes pôr o espinafre, boa. Exatamente. Exatamente, podes pôr o espinafre. E depois podemos pôr o feijão lá ao fundo, está bem? Eu já plantei aqui o tomateiro. Ora bem, vamos lá ver então. Vou plantar. Isto até me dá vontade de ter mesmo uma horta em casa. Vai ser desta que vais ter a tua horta, acho então. Acho que sim. É tão bom termos alimentos biológicos. Sabemos de onde é que vem. Verdade. Verdade. E às vezes só não tens que ir de propósito, às vezes, à rua buscar um pé de salsa. Por exemplo, nem que fosse só pelo pé de salsa, como é verdade. Ou quantas vezes buscar umas folhinhas para adicionar aquele toque especial à nossa salada. Bem, é algo que eu hoje, num workshop que fiz de manhã, muita gente partilhava desta ideia presencial que fizemos na loja, que é curioso, muita gente partilhava desta ideia. O benefício não é só colher os tomates ou colher as alfaces. O benefício é a sensação, não é, de felicidade que contacto, nós temos com, quando vamos colher. Ou seja, aquela sensação boa de chegar ali e colher. E esta parte do contacto com a terra, eu por acaso agora estou de luvas, mas mesmo estando sem luvas, acho que exatamente. É muito bom. É terapêutico. Aqui. Então, ora bem, vamos ver quantas é que nós vamos conseguir aqui encaixar. Bem, vou pôr este aqui. Não sei se ainda cabe algum. Eu já vou ver, já vou ver. Isso está, parece-me estar aí bem. Mas só no final é que eu vou ver, Marta.
Tu nunca plantaste, nunca tinhas plantado antes? Nunca tinha plantado antes. Bem, ok. Às vezes dou assim um olhinho nos workshops que fazemos aqui no Leroy, mas nunca tinha plantado, é verdade. Mas agora vou sair daqui uma profissional. E aqui está quase. Aqui está quase. Aqui está quase. Aqui só me vai faltar aqui uma parte que eu já vou explicar qual é que é. Vamos ver qual é que é aqui a lógica, que é para no final a gente fazer aqui uma avaliação do que é que nós conseguimos colocar. É importante, muitas vezes, lá está, a conjugação já foi pensada. Apesar da nossa, no fundo, queres que eu segure? Pode deixa ser. Que eu seguro, eu seguro. Obrigada. Eu seguro, vou pôr aqui estas sementes. Quantas não vale falar. É só no final. Okay, então, okay. Vou fazer a apresentação da minha horta. Ok, muito bem. Morango, aqui a conjugar com o espinafre. E aqui, dei o espaço para a alface depois crescer. Portanto, só pus quatro. Boa. E aqui, o amor perfeito para dar assim uma cor à minha hortinha. Uma cor à tua hortinha, muito bem. E os espinafres vão, entretanto, também crescer um bocadinho. Pudeste aproximar-te-os mais por algum motivo em especial. Porque tens uma noção de que o espinafre não cresce também tanto. Acho que a alface cresce mais. Cresce mais, portanto, tens um bocadinho mais espaço entre as alfaces. Ok. E eu posso dizer, Marta... Passei. Que passaste. Não está a 100%, mas está muito bom. Para uma principiante, portanto, estás de parabéns. Boa. Ora aqui bem, com umas ajudinhas. Aqui com umas ajudinhas, eu não te fiz grandes ajudas. Eu deixei-te aqui exatamente o desafio de experimenta fazer a tua plantação. Não foi? Foi e um bocadinho bem. Isto. E não correu mal todo. Aqui a única sugestão que eventualmente eu aqui daria seria afastar um pouquinho o morangueiro, aqui desviá-lo um bocadinho, está demasiado próximo aqui do nosso amor perfeito. E mas não era grave, não era grave. E de espinafres não faz mal. Não faz mal, porque como tu sabes, já percebeste, aliás, que as folhinhas dos espinafres, não é? Elas não vão crescer tanto, não vão ter aqui uma roseta tão grande como a alface. Então, aqui qual é que ainda pode ser o tal aproveitamento que nós vamos fazer aqui da alface? Alface. Tu aproximaste, neste caso afastaste as alfaces a cerca de 15 cm. Uhum. Isto, nós quando plantamos numa floreira, neste caso num vaso, nós podemos aproximar um pouco mais os cultivos. Se tivermos em consideração que os vamos colher de forma escalonada. Estava a tentar arranjar aqui um espaço, mas também não é problemático isso. Está bom. Está assim. Está bom assim. Não vamos plantar hoje a courgette, mas a courgette, imagina, poderia, ao invés de ter aqui o tomateiro, já vou-te explicar aqui, podíamos pôr a courgette. Ali, a alface, tu colocaste as mais próximas, o que significa que podes começar a colher a primeira quando ela não tiver ainda o tempo completo. Portanto, não há aqui um tempo completo que tu dizes, ah, só vou colher mesmo quando ela já tiver esta forma, não é? Portanto, poderias deixá-la estar. Como eu ia sugerir para semearmos o feijão, okay. E como o feijão tem um tempo de cultivo diferente daquilo que é a alface, eu vou tirando aqui as luvas que eu realmente sim, eu prefiro sentir. Estar sem luvas, acho bem. É, não é? Acaba por ser mais confortável. Então, o que nós podemos fazer era... retirar e só deixar três alfaces. Muitas vezes a forma de nós ganharmos espaço é, ao invés de plantarmos em forma de quadrícula, já é plantar em forma, neste caso, triangular. Percebes? Consegues afastá-las um bocadinho mais. Repara, fiz aqui este género de triângulo. Uhum. E aqui, se tu tirares uma, se fizeres essa escolha, podes semear nesse intervalo o feijão. O que acontece é que enquanto o teu feijão germina e começa a crescer em altura, a tua alface está quase pronta para tirares. Percebes? O feijão não vai ser um feijão que vai crescer demasiado. Há vários feijões, há uns feijões que são anão, portanto ele cresce um bocadinho. Acho que tinhas aí feijão verde. Eu sugeria feijão porque o feijão é um cultivo desta época também. E também conjugaria aqui bem, deixa-me ver. Trouxe este aqui, deixa-me ver, feijão catarino, feijão grão. Este aqui cresce na altura. Olha, foi o único que eu trouxe, Susana. Não tens mais? Deixa-se aqui, estas são as nossas sementes biológicas, tenho tomate... Tomate pronto. Coração de boi laranja. Sim, mas este aqui não íamos semear. Porquê? E berinjela. O que é que eu aqui sugiro, neste caso, nesta horta, nesta floreira, que nós já temos aqui esta conjugação de plantações, semear o feijão? Será uma sementeira, neste caso, que é um tipo de cultivo para semear de forma direta no local definitivo. Estes cultivos são cultivos que eu iria sugerir semear em viveiro. E nesta altura já começa a ficar, ou seja, março já é o último mês para nós semearmos o tomate, para depois termos tempo de o transplantar, de ele crescer assim para transplantar. Não sei se me faz entender. Porquê? Para ele chegar a este ponto, ele tem que esperar cerca de mês e meio, percebes? Portanto, só irias ter tomate já pronto para transplantar, uhum. Lá para finais de abril.
não era problemático, portanto, ainda poderias semear tomate, mas se fosse semear tomate, iria semear em viveiro. O que é semear em viveiro? Semear num vasinho assim, ou até em tabuleiros, como vocês têm aí, tens aqui um exemplo deste tabuleiro, este aqui, ok? Quer retirar? Não precisas, não, não precisas. Ou seja, seria, irias semear num local protegido, no fundo uma mini estufinha. Porque o tomateiro, dificilmente tu agora com uma sementinha pequenininha, que são muito pequenininhas, irias colocar aqui, percebes, e garantir que ele que vai germinar e vai se desenvolver, até que ele fica assim, demora realmente mês e meio. Portanto, iria aconselhar fazer isso. Já o feijão, aconselho fazer sementeira direta. Portanto, algumas sementeiras que podem ser diretas, o que é que significa direto? Eu sei que estou a falar o que é esta história do direto. É direto, é no local definitivo onde se vai desenvolver a planta. Ou seja, não vais transplantar. Vais colocar ali, ok? E está pronto. Queres semear feijão? Vamos lá. Vamos lá semear feijão. Portanto, o feijão, aqui, normalmente nas sementes, estás a ver, vai-te dizer que podes começar a semear no final de inverno, início da primavera, que é exatamente esta altura. Pois, porque na embalagem depois temos essa informação toda. Tens esta informação. Atenção que se forem sementes portuguesas, normalmente está adequado. Uhum. Às vezes algumas sementes forem importadas, é importante ter isso em consideração. Claro. Os calendários são aproximados, podem não ser exatamente aqueles que às vezes estão em algumas sementes. Aqui esta, acho que é uma marca também, se não me engano, portuguesa, portanto também à partida está. Depois, por vezes, tem aqui indicação de qual é que é o espaçamento, repara. 30 a 40 centímetros neste caso. Pronto, ou seja, aqui daria para semear aqui só dois, três pezinhos. O que é que tu poderias fazer? Semear nos intervalos das alfaces. Agora tu dizes-me assim, Susana, mas elas estão muito próximas entre as alfaces, não dá espaço. Fazias um triângulo aí, de sementeira, vou-te sugerir que o faças, mas aqui poderias fazê-lo porquê? Porque, como disse, enquanto o feijão começa a crescer, é o tempo da minha alface sair. E isto é uma forma de rentabilizarmos... Pois, depois retira a alface e fica o feijão e fica a germinar sozinho. Exatamente. Com o espaço todo para ele. Esta lógica de nós rentabilizarmos o espaço, que é conjugar cultivos que são benéficos, entre aspas, que são amigos, mas não só... pelo facto deles se poderem conjugar e serem amigos, rentabilizar o espaço, mas têm tempos de cultivo, neste caso, diferentes. Ou seja, e mais, se reparares, um cresce um bocadinho mais à altura. Dá tempo para uma crescer mais rápido e retirarmos da floreira e depois o feijão ter o tempo dele para crescer aquilo que precisa. Exatamente. Pronto, o feijão é fácil de semear. Eu vou-te propor aí, colocares então aí quatro feijões intercalados. Podes semear dois em cada sítio. Normalmente semeia-se sempre dois a dois, porque se não germina um, germina então, outro. Então, tenho que tirar uma alface, certo? Que é para ganhar aqui espaço. Pronto, tenta tirar uma alface e deixas três, exatamente, três muito alfaces. Bem. E agora vais semear nos intervalos das alfaces o feijão. Como é que tu farias em termos um de... Um feijão? Podes fazer dois num sítio só, que é uma prática que eu aprendi com os meus avós. E com os meus pais, quando iam semear feijões, que eles diziam sempre, se não germina um, experimentamos semear dois cada um vez. Um dos dois há de dar. É uma boa prática que nós então, podemos fazer. Então, colocamos dois feijões, abri um buraquinho, coloquei os dois feijões e estou a tapar com terra. Pronto, faz outra vez aqui quero ver a profundidade do feijão que vais colocar, sim. Ok, vou só pousar estes. Vais fazer mesmo com a mão. Boa. Mais ou menos assim. Boa. E tapo. Atenção, que se fosse uma semente mais pequenina, por exemplo a ervilha, que seria uma semente um bocadinho mais pequenininha, este feijão é bem grandinho, não precisarias de colocar tão profundamente. Como é que tu sabes qual é que é a profundidade a que colocas a semente? É sempre proporcional ao tamanho da semente. Ah, ok. Está bem? Ou seja, normalmente a profundidade deve ser entre duas a três vezes o tamanho da semente. Portanto, então até foi mais ou menos. Está o olho, ou seja, intuitivamente, tu tens o dedo verde, Marta, para plantar e para semear. Já vi que sim. Portanto, tu conseguiste, lá está intuitivamente, conseguiste colocar-a na profundidade adequada. Portanto, colocaste aqui um feijão, colocaste ali outro e ainda poderias colocar, por exemplo, ali naquele intervalinho mais outro pezinho de feijão. O que é que nós depois teríamos que fazer? Este feijão, por acaso, é um feijão que trepa. Oh, Susana, só uma pergunta. Se eu, por acaso, colocasse mais fundo... E se ia impedir que o feijão conseguisse germinar? Sim, é uma das razões pelas quais, pela qual, neste caso, algumas das sementeiras não correm bem. Uhum. Há muita gente que diz, Susana, eu não consigo ter grande sorte com as minhas sementeiras. Porque um dos problemas, não é só este, mas um dos problemas é exatamente a profundidade ser inadequada. Ou seja, colocarmos, imagina, as sementes demasiado profundas. O que acontece é que se a semente pois for... não ganha força. Exatamente, se ela for muito pequenina e se for colocada muito em baixo... ela vai apodrecer no meio do caminho, percebes? Ou seja, com a água que nós vamos ter que, entretanto, regar, ela, antes de germinar, ela já se perdeu, literalmente. Já ficou lá.
Exatamente. E isso acontece muitas vezes, não só neste tipo de sementeira direta, que é uma sementeira no local definitivo, mas também nas sementeiras, e acontece ainda mais nas sementeiras que nós fazemos em viveiro, com sementes pequenininhas, como é o caso da semente, daquela que estávamos a ver ali, do tomate, é muito pequenininha. Da courgette não é tão pequena. A courgette já é mais parecida quase com uma semente da abóbora. Da berinjela, do pimento, são sementes muito pequeninas. E a forma de semear é sempre igual? É sempre igual. Devemos depois tapar bem, não é? E, claro, molhar. O molhar deve ser sempre uma molha sem encharcar, ou seja, deve ser sempre, neste caso, se fossem sementeiras em viveiro, deve ser até com um pulverizador, um pequeno aborrifador. Só para a terra ficar úmida. Exatamente, bem úmida, mas sem encharcar. Aqui nós também vamos fazer rega, já vamos falar sobre a rega, mas antes disso, para tu não te esqueces que semeaste o feijão, falta fazer aí uma coisa que é importante. A identificação. Isso. E a Susana não vai pôr aí uns feijões? Eu não vou semear feijões não? Deste lado, não. Eu se calhar vou fazer outro tipo de sementeira se tiveres aí. Mas poderíamos fazer aqui uma sementeira, por exemplo, imagina de umas flores, que aqui me faltam flores deste lado. Não sei se tens mais flores aqui para semear. Flores? Não. Tenho esta aromática. Tens aqui a salsa, eu já pus aqui também um podemos florinho. Misturar as aromáticas. Também poderíamos, sim, também seria uma boa opção. Olha, tenho aqui uma capuchinha, que eu por acaso adoro, gosto imenso desta flor, que é uma flor comestível ainda por cima. Ela está germinada assim. E é picante. É, tem um toque picante, conheces? A capuchinha, pronto. Provei ontem, por acaso. Foi? Sim. Que giro. No live streaming ela é toda... da Fernanda Peteiro. Eu gosto muito de ter a capuchinha também na minha horta e no meu jardim. Ela dá flores bonitas, não é? A flor é comestível, a folha é comestível e depois é super interessante tê-la na horta, não só porque vai dar cor, dá várias cores, alaranjada, amarela, mas também porque ela tem tendência, sabes, se existir algum tipo de praga que venha a surgir, ela limpa um pouco essa praga, ou seja, ela atrai essa praga e essa praga não ataca as flores que nós, as plantas então que nós isso é quase obrigatório ter nas hortas. É, eu digo sempre que a capuchinha é sempre uma excelente opção, principalmente para quem tenha até espaços maiores. Imagina quem tenha quintais, quem tenha, enfim, às vezes aqueles espaços que não sabe muito bem o que é que há de fazer e vai ficar ali o solo com ervas daninhas, porque não teria então a capuchinha, que é uma boa opção. Porque ela estende, ela estica, sabes, com os braços, dá muitas flores e fica bonita. E depois é comestível e atrai, como se diz, a bicharada boa. Abelhas. Se existirem pragas, ela acaba por limpar a horta. Ela chama-se isso uma planta, chama-se plantas de armadilha ou plantas, no fundo, que limpam. Acabam por ser aquilo que não importa nada. Aquilo que para não importa. Tu cortas as partes afetadas e ela aguenta perfeitamente bem. Ela volta a renovar. Então é excelente. E é uma flor que também não cresce muito. Não, não cresce muito. E tu podias pôr, por exemplo, poderias para rentabilizar o espaço, já te vou explicar aqui a minha. Nós estivemos a ver aqui a tua. Para rentabilizar o espaço, eu poderia colocá-la aqui num cantinho. Eu até poderia tirar aqui esta cebola para aqui, para este lado. E as cebolas também não precisam estar muito profundas, não é? Pois não, não, exatamente. E ela, imagina, tendencialmente vai tombar um pouco e ela até poderia fazer um efeito bonito. Exatamente, fazer aqui um efeito bonito, sabes, de ficar pendente, porque ela tanto dá para trepar como dá para cair, mudar para estender, então é super versátil. Adapta-se ao sítio onde está. Exatamente. Então, nós já temos aqui a identificação o feijão, do nosso feijão. Okay. Faltaria aqui, sugeria sempre colocares o feijão, neste caso a variedade e a data que tu semeaste. Ok. Só para tu depois teres uma noção há quanto tempo é que semeaste. Por norma, o feijão entre 7 a 10 dias está cá fora. Só para tu perceberes o que é que está a acontecer, para depois não te esqueces. Imagina que semeias aí duas ou três variedades, então é importante às vezes colocar a data. E isto faltaria é tipo aqui... semear e colocar logo a identificação, porque sim, muito facilmente convém. Nos esquecemos. Sim, repara, onde isto é que esquecer. Sim. Bem, imagina que semeias aqui também outras variedades, outras flores. Poderias aqui já transplantaste o espinafre, mas também poderias semear tu o espinafre. Uhum. Então é melhor fazermos logo essa identificação. E boa. O que é que aqui faltava no final para ficarmos antes ainda de regar? Eu já te vou explicar o que é que eu plantei aqui. A cobertura de solo, que nós neste caso não temos, teríamos aqui, se não me engano, acho que deves ter aí se calhar a casca de pinheiro. Mas a casca de pinheiro, no caso da horta, deste tipo de hortícolas, se fosse só morangueiros, eu faço com esta casca de pinheiro. No caso, se é só morangueiros, por exemplo, imagina frutos vermelhos, imagina que poderia ser, sei lá, framboesas, morangueiros, eu tenho isso tudo mesmo implantados em bases, portanto, podemos ter... No caso dos frutos vermelhos, eles gostam e aceitam um pH um bocadinho ácido do solo ou do substrato, então a casca de pinheiro poderíamos utilizar para cobertura. No caso, mas isso serve exatamente para quê? Só pronto, para cobrir? O que é que esta história da cobertura que eu te estou aqui a sugerir?
A cobertura é para evitar, primeiro, dá muitas vantagens em fazermos aquilo que chama-se cobertura com as nossas palhinhas, ou para protegermos aqui o nosso substrato, o nosso solo, para evitar que haja tanta evaporação da água, não se perca a água por evaporação, mas também que ela própria, quando cai da chuva, temos tido limitação de chuva, infelizmente, né, com pouca água, mas quando ela surge, quando às vezes, imagina que tem uma grande chuvada, ela não vai respingar tanto as plantas ficam mais limpas e mais protegidas de serem também atacadas por, às vezes, doenças, sabes? Porque as doenças muitas vezes surgem também por fungos e micro-organismos, claro, isso é o ser que podem estar também aqui neste substrato ou no solo. Imagina que isto poderia ser até, no caso de pessoas que têm um jardim, também poderia ser plantado no jardim, plantado no solo, na terra. Então será sempre interessante pormos uma cobertura que é feita com que materiais? Olha, poderia ser, por exemplo, sei lá, a serrim de madeira, se não for tratada. Eu sei que nem sempre se encontra, não é? mas se não for tratada não há problema. Poderia ser a palha. A palha aí já é, tem que ser mesmo aquelas lojas que vendem às vezes produtos mesmo até mais para animais. Mais para animais, eventualmente. Talvez. Ou até se as pessoas tiverem relvados em casa, podem fazer um aproveitamento dos relvados. Quando são cortados os relvados, em termos de manutenção, ao invés de deitarem fora ou colocarem no compostor, obviamente que é sempre uma boa sugestão o compostor, mas por vezes podem ter muita quantidade dessa relva cortada, então deixarem secar um pouco e depois imagina, colocar por cima, colocar... faz quase o efeito da palha. Exatamente. Ela acaba por depois por libertar algum azoto que vem com essa matéria, não é? Com esse material. E vai fazer esse efeito de cobertura. Portanto, muito faria bem. Aqui uma cobertura. A casca de pinho também fica mais bonito. Fica bonito. Só que a questão é da casca de pinheiro. Não é às vezes adequada para todo o tipo de horta. Lá está, para todo tipo de plantas, porque as plantas da horta, maioritariamente, preferem um pH mais neutro. Okay. E como ela tem tendência a acidificar, percebes? Eu aconselho, em algum tipo de arbustos, em algum tipo, sim, de plantas até mais ornamentais, vê-se muito porque fica bonito, mas no caso da horta, em que tu, principalmente, vais muitas vezes tirar esta alface e queres, às vezes, plantar outra coisa, não é? Então, é menos prático e pode acidificar um pouco. Portanto, não é aquele que eu mais sugiro, okay. Não é o mais recomendado para a maioria dos cultivos da horta. Para algumas situações excepcionais, sim. Queres que eu te diga o que eu plantei deste lado? Quer sim. Então, e falta aqui algumas coisas importantes, que é, supostamente, vamos ter que colocar um tutor, o tomate ainda está aqui um bebê, um pequenino bebê. O tomateiro é um tomateiro de crescimento, alguns que são com variedades mais anãos, mais pequenininhos, não crescem tão em altura, mas a grande maioria deles tem um crescimento indeterminado, portanto, teríamos que colocar o chamado tutor. Que vai ajudar que não vá para os lados. Exatamente. Não caia. O tutor é um pouco isto. O que é um tutor? Muitas vezes perguntam o que é que significa o tutoramento das plantas. É isto, é eu dar-lhe ali um suporte à planta para que a minha planta consiga não tombar com o vento. Não é? Neste caso, vamos colocar aqui. É saber então a direção que tem que crescer. Exatamente. Ou seja, claro que não é só isto, porque o tutor, repara, ele podemos agora... cortar o tamanho que quisermos. Sim, mas ele à partida, imagina, aqui está um tutor bastante alto. Mas atenção que o tomateiro este aqui é bem cresce capaz muito de crescer isto, sim. O que é que vai ser necessário? Atenção, que o tutor não é só colocarmos aqui um suporte. No caso do tomateiro, ele não tem sistemas, não tem gavinhas, não tem nada que o prenda literalmente aqui, percebes, a este suporte. Portanto, era preciso arranjar umas... Isto? Eu acho que até tinhas aí alguma... Exatamente, tens essas opções. Era preciso arranjar algumas anilhas ou outros sistemas, poderia ser também com alguma, com algum, enfim, algum fio. Às vezes, sabes uma coisa engraçada que eu também gosto de utilizar, gosto sempre de fazer reutilizações de materiais. Imagina as colãs que nós que senhoras, se utilizarmos colãs e as colãs rompem e vão para o aquelas lixo. Que rasgam muito, muito facilmente. Exatamente. Uma coisa que podes fazer é pegar, cortas pedaços dessas colãs e elas acabam por não magoar a planta e daria para aproveitar. Seria uma sugestão. Outras sugestões práticas já existem no mercado são realmente este género de anilhas em que tu vais colocar e vais atar e depois, neste caso, só para a tua planta ir sendo conduzida. Mesmo assim bebê? Sim, mesmo assim bebê. Claro que neste momento não precisava já de o fazer. Eu estou agora a aprender pouquinho para não magoar a planta. E naturalmente também a melhor forma de o fazer era em sistema de 8. Eu não fiz aqui da melhor maneira, mas a ideia é que tu vais ter que ir segurando a tua planta. E o tomateiro, atenção, ele vai crescer, se deixares crescer, de facto, ele vai crescer e vai ramificando porque os frutos vão sair do nosso caule principal. Portanto, ele tem mesmo que ser, tem que ser suportado porque senão qual é a tendência? É ele cair, tombar. Claro. Ele tombar. É uma planta muito pequenina, não é linhosa, não é? E vai ter que suportar
o peso dos frutos, portanto, ele vai ter mesmo que ser, neste caso, suportado aqui ao tutor, que é para lhe dar o tal suporte. Depois, o que é que eu plantei além do tomate? Plantei as cebolas e, se reparares, coloquei aqui as cebolas aqui à beira. As nossas cebolas, o que vai crescer é à parte volta, da raiz. Não é? Exatamente, aqui à volta. É parte do nosso bolozinho, não é? A função é um bolo que vai crescer. Portanto, nós não precisamos, e disseste bem, não devem ser demasiado enterradas. O que tem que ser, eu aqui vou mostrar-te, será só mesmo a parte da raiz. Toda esta parte do bolo, no fundo, que se desenvolve, que é um calo um pouco engrossado, pode ficar e deve ficar cá fora. Estás Ok. A ver? Não precisa de ser demasiado enterrada, que é um erro que muitas vezes as pessoas fazem ao plantar a cebola. E porquê é que eu estou a colocá-las aqui um bocadinho à volta? Porque elas, de facto, não precisam de muito espaço para se desenvolverem. Pronto, não precisamos de encostar tanto, podem ficar um bocadinho mais assim. Porque crescem para baixo, não é? Exatamente, não precisam. Baixo da terra. Exatamente. E assim é uma forma de rentabilizarmos o espaço. Percebes? Porque estes tomateiros. Conseguimos sempre plantar aqui no meio. Sim, aqui exatamente. Daria sempre para, enquanto isto, as nossas, estas duas alfaces ficam prontas. Aqui a minha capuchinha vai aumentar aqui este espaço. E ainda fica bonito aqui o meu cebolinho, que eu vou cortando como aromática e que depois me vai dar umas flores muito bonitas. Portanto, também ainda conjuguei o cebolinho, mas poderia ser a salsa. Repara, podia ser a salsa, que eu acho que até estava para aí um pezinho de salsa. Está sim. Ou uma flor. Podia só ser flores. É esta, não é? Sim, poderiam ser outras flores. Imagina que querias, sei lá, mais flores, além da capuchinha. Dar mais cor, por podia exemplo. ser. Sabes que esta também é comestível. É comestível, Esta? Sim. Esta aqui, que é o amor perfeito, que muitas pessoas às vezes não têm noção, mas se os amores perfeitos também são flores comestíveis. Todas elas, tanto as pequenas como as grandes. Muito bem. Estas aqui também se dão todas bem. Estas aqui também se dão todas bem. Agora, cuidados é que vamos ter? É isso. Que cuidados é que vamos ter? Cuidados é que vamos ter? Primeiro, acabamos de plantar. O que é preciso, Marta? O que é que está aqui a faltar? Água. Regar. Boa! Eu vou buscar o regador. Boa. Então, ele está para aqui, ok? E agora és tu que vais regar, É então. importante este chuveirinho, não é? Na ponta. Não, não é obrigatório. Para Esse não cair chuveirinho, logo muita água. Esse chuveirinho pode ser importante devagarinho, devagarinho, devagarinho. Tinha muita água. Principalmente nas sementeiras, percebes? Nas sementeiras que tu fizeste, de facto, porque podias também controlar aqui Agora pus muita água. Não, não há problema nenhum. Não? Não. Tentei não me deitar em cima completamente da planta. Regas sempre à À volta, volta. devagarinho, não demasiado. Neste caso, tenta dosear aí o caudal da tua água. Aqui nas sementes também posso Sim, regar à sim. vontade. Eu aí tirei para ser mais fácil tu gerires aí o Não caudal. gosto deste regador. Tinha que Não ser mais pequenino. gostaste? Tinha que ser outro com um caudal mais pequenininho. Ok. Acho que está bom. Pronto. Aqui qual é o importante? O que é importante, primeiro, em termos de rega? É evitar molhar muito as plantas Por por cima, cima. É as claro que as pessoas folhas. vão perguntar, muita gente pergunta, Susana, mas então as plantas da horta não podem apanhar água da chuva? Podem. É a melhor água, não é? Para as plantas Posso beberem. regar estas? Sim, claro que sim. Agora, quando nós vamos fazer uma rega com a água, neste caso da rede, não é? Devemos evitar fazer uma molha em cima das folhas, que é para evitarmos que as nossas plantas fiquem tão suscetíveis a pragas e doenças, está bem? Idealmente isso, fazer sempre Sempre a à rega no pé, volta. sempre a rega no pé. Agora, importantíssimo é, quando eu acabo de plantar, que foi o caso daquilo que eu fiz aqui, devo regar bem. Regar bem, o que é que isto significa regar bem? Garantir que todas as minhas mudinhas ficaram bem Bem regadas. umidificadas. Está bem? Ou seja, o que é que eu faria? Fizeste uma coisa muito bem, que foi regar com pouca quantidade. E o que é que eu faria agora? Regava uma segunda vez. Ok, Ok? Não tens com que o pouca fazer. quantidade também. E garantirmos que a Está terra bem, por Marta? cima Isso. Ou fica seja, bem. regavas uma segunda vez, regaste pouquinho, em vez de estarmos ali a fazer, percebes? Em vez de Mandar estar a logo arder muita tudo de uma água, vez, devagarinho. regaste devagarinho, pouquinho de cada vez e agora regavas uma segunda vez, se fosse preciso, uma terceira vez, se tivesse os dias muito quentes. É Ok. fundamental, garantir que E fica depois tudo é bem mais ou regado. menos durante quanto tempo a A manutenção? periodicidade vai depender do sítio onde a pessoa tem a sua horta, do sítio, neste caso, a exposição solar, que obviamente tem, mas acima de tudo, do sítio do país onde está, não é? Se é um sítio mais quente, um sítio mais quente ou menos quente, se é mais úmido ou menos úmido. Se estivermos numa zona perto do mar, vamos ter sempre zonas mais úmidas, que não têm tendência a secar tão depressa, dependendo se forem zonas muito ventosas. Por exemplo, eu, no meu sítio, no meu pátio, tenho um pátio
onde tem muita exposição solar e tem imenso vento, ou seja, tem mesmo muito, muito vento. Então, se calhar o tomateiro já era uma decisão... Não, eu tenho sempre tomateiros lá. Agora, a questão é que a minha rega, obrigatoriamente, ela tem que ser mesmo automática no pé, ok? Pois. E nos dias quentes de verão, eu tenho que regar duas vezes por dia. Rego de manhã, logo fica em automático, não é? E ao final do dia, outra vez. Porque senão o vento, quando ele acontece com o calor... iria secar as plantas e elas não iam aguentar. Claro. E eu digo sempre, sol a mais não é problema. Sol a mais não é problema. E mais, algumas plantas de facto são mais sensíveis ao vento. Mas muitas delas também são sensíveis à falta de ventilação. Por isso é que é muito mais fácil tu cultivares no exterior, num sítio que não tenha proteção, do que num sítio, imagina, de uma marquise. Muitas vezes é mais complicado. No verão tens que garantir que haja ventilação. Até podes cultivar uma marquise, mas tens que dar ventilação. Plantas que gostam de calor e que aguentam bem com muito sol, por exemplo, imagina algumas do Mediterrâneo, até mesmo aromáticas, como alfazema, alecrim, mas depois são muito intoleráveis às zonas que ficam demasiado abafadas. Por isso que às vezes há pessoas que me dizem, olha, a minha varanda tem muito sol e eu não sei porque é que o meu alecrim morreu. Se calhar estava demasiado calor e não havia ventilação. Era um sítio muito fechado, pois. Muito fechado, exatamente. Susana, para terminarmos, fazendo aqui um resumo daquilo que falámos, as partes mais importantes. Okay. Para quem quiser fazer uma horta em sua casa, quais são os cuidados? Assim, muito resumidamente, aquilo que falámos agora e dicas importantes. Dicas importantes. A principal causa, aliás, os 3, 4 erros então, que as pessoas não podem fazer, neste caso, ou devem evitar fazer para que as coisas corram bem. Exatamente. Sim, que corram bem. Exatamente, devem evitar fazer para que tudo corra bem. Primeiro, como digo, é escolher, de facto, o local indicado, ou seja, o solo indicado para os nossos cultivos, informarem-se um pouco, pensarmos um bocadinho aquilo que nós vamos plantar no nosso espaço. Identificarmos o espaço que temos. Exatamente. Qual é o solo que nós temos naquele espaço? Se é um solo de sol pleno, vamos poder escolher todo tipo de cultivos, inclusive as de meia sombra. Porque, repara, este é de meia sombra, mas ela vai ganhar meia sombra à medida que o meu tomateiro vai crescendo em altura, percebes? E eu poderia pôr aqui outros vasos ao lado que me dariam meia sombra para a alface. Portanto, nunca é problema termos sol a mais. Okay. O problema é eu ter sol a menos. E não ter a ventilação. Okay? Pronto. Se tivermos sol a menos, é difícil tu comprares sol e buscar sol e pôr lá sol. Então, primeiro, escolheres o local e percebes. Se só tens meia sombra, ou meia sombra é 4 horas de sol, por exemplo, por dia, então escolhe esses tais cultivos que são adequados para meia sombra. Inclusive, certo. É como já falamos, as alfaces, os espinafres, tudo que é folhas, por exemplo, para saladas, etc. Primeiro, escolher o local certo. Depois, o volume adequado dos vasos para aquilo que vais plantar. Um tomateiro, de facto, precisa de pelo menos 20 litros. Esta floreira aqui leva, nós vimos, contabilizamos a terra, cerca de 60 litros. Levou um de 50 Isso. litros cheio, mais um bocadinho. Isso. Portanto, poderíamos garantidamente, se quiséssemos, pôr aqui 2 pés de tomateiro e para estes cultivos pequenos que... precisam de pouco espaço, então dar o espaço adequado. Repara, um pé de tomateiro, assim bebé, pode parecer que crescia bem num vaso pequenino, mas não vai funcionar. Precisa portanto, de espaço, okay? Para ir espaço. Buscar também os tais nutrientes. Exatamente, portanto, o solo adequado e o espaço e os nutrientes necessários, neste caso o substrato ser o adequado também, mas lá está, um vaso adequado em termos de tamanho e o substrato bom, apostar num substrato rico em fertilização, neste caso, indicado orgânica. Indicado para a horta. Exatamente, indicado para a horta. Muito bem. E depois não te esqueceres de olhar, ok? Porque obviamente a rega também é importante, mas normalmente a rega, que muita gente tem essa dificuldade de dizer assim, ah, rega mais, rega menos, de quanto em quanto tempo rego, aqui a regra é simples, é não deixares que isto fique completamente seco, mas nunca encharcares. Não chegares aqui e não verteres no regador, para encharcar por completo. Ir regando devagarinho, Isso. se for preciso 2 a 3 Isso. vezes. Se tiver calor, regas mais vezes. Aqui no livro da Susana tem tudo o que as pessoas precisam de saber sobre este tema, certo? É o que me tem dito, que é realmente um manual muito prático. Eu aqui em off perguntava à Susana se isto era um livro para totós. E é verdade. É para cultivarmos uma horta realmente em qualquer sítio. É onde mesmo é que as pessoas podem sítio. Encontrar este livro? Sim. Olha, em todo tipo de sítios que vendem, todo tipo de sítios, lojas de qualquer loja de grande superfície, de distribuição, mesmo lojas as FNAC, as Bertrands, portanto, livrarias, qualquer livraria conseguem ter este livro disponível. Ele só saiu em outubro de 2021, portanto, não tem 6 meses, está agora a fazer 6 meses. Ah, mas há de correr bem, sem dúvida. Susana, muito obrigada. Obrigada por ter vindo. O tempo passa rápido. Pois passa. Já passou quase uma hora, eu ficava aqui mais umas quantas. Obrigada. Gostaste de plantar aqui hoje? Gostei de plantar, já aprendi algumas coisinhas. Já. Acho que já estava apta para começar, mas depois ia ter que ligar. Ok. Obrigada. Acontece. Obrigada eu, Marta. Obrigada.
Obrigada a si que esteve desse lado a acompanhar-nos durante este workshop de Crio a Minha Horta Biológica. Espero que esteja a gostar do evento dos Dias do Jardim. Continua a acompanhar-nos no live streaming a partir das 6 da tarde nas nossas redes digitais, Instagram e Facebook. E da parte da manhã estaremos com várias ações em loja, demonstrações de produto, bricolaulas, momentos eu faço com marcas da casa. Portanto, se quiser saber mais sobre o tema de jardim, venha às nossas lojas e continue a acompanhar-nos no digital. A nossa agenda está disponível em leroymerlin.pt. Muito obrigada e até à próxima.